Dante 21, 21, was done by an artist named Stefan Dorchnov. Dorchnov. I'm horrible all the time saying his last name. I apologize, Stefan. Sorry. And again, the concept was very important, and we like to give that to the artist before they begin. With this, it was very early on that we were searching out for an artist, and I believe Igor suggested Stefan. So with Stefan, we basically were telling him or giving him ideas surrounding Dante Alighieri and the Divine Comedy. And so this is very unique. What he did was that Stefan did individual paintings of certain areas of the story. So there were three paintings representing the hell part of the story, another three representing purgatory, and another three representing a paradise part. I believe it was that many. I can't remember exactly how many paintings there were, but it was basically in that way. And it was mind-blowing. We let him do whatever. He read the story. It was his interpretation of the story. And we wanted him to do that. You know, we give these artists complete freedom to do what they want. So it's always a pleasant surprise getting, once we see everything done, completed. It's always very surprising. And fulfilling in so many ways, because we never imagined they would be able to capture so much energy of the music and the concept. And Stefan was able to do that. It seemed, you know, very easily, you know, everything that he did, we loved. And again, it wasn't the typical metal album cover thing. We were always searching for artists who were doing things very differently. We didn't want to have the same thing, you know, all the time. It was boring to have that, you know. Every album was always different. The music was different, so the art was going to change with that. And he was able to capture that by paintings, which was so unique. And it turned out beautifully. You know, it was, for me, again, another one of my favorite album covers. The simplicity, yet it's just above and beyond incredible. So I have here Alex. Alex is the first album with Gian Dolabella. It is the second album that we are using this method of writing music inspired by a book. We did Dante 21st with the Divine Comedy. And then the first album with Gian is Alex, which was inspired and really influenced totally by the Clockwork Orange by Anthony Burgess. Especially the book, not much the movie. Of course, the movie is a classic by Stanley Kubrick, and we watch it so many times. But the book is a much more explicit, much more violent, you know. And you have an extra chapter in the end that the movie doesn't show, you know. So it was really interesting to go deep on this magnificent, you know, book and, you know, opus from Anthony Burgess. Very futuristic, was done in the 60s, written in the 60s, but already foreseen, you know, internet and connection, worldwide connection and that stuff. And it's really an amazing book. And it was so inspirational for us that we did Alex, you know, amazing job. Gian was the first album with us. And, you know, and this album cover, it was, you know, helped. We had this help from our friend and a guy who knew a lot of different artists, because he worked with the marketing and propaganda, and so he knew a lot of different languages, you know, for visual messages and impact, you know. So and he's here with us, Marco Pisa. He sent a video, you know, remember a little more details of this amazing job, the amazing cover. Let's hear it. Fala, galera. Prazer, eu sou o Marco Pisa. Tô aqui para participar dessa Sepul Quarta
e contar para vocês como foi todo o processo de criação do projeto gráfico do Alex, né, que é esse álbum incrível que o Sepultura lançou em 2009 e que, como vocês sabem, foi baseado, no bom sentido, no Laranja Mecânica, né? Bom, foi um processo muito legal para mim, foi muito intenso, foi muito divertido, porque eu estava bem próximo do Sepultura naquela época, né? A gente já tinha feito alguns trabalhos bem legais juntos, tinha viajado com eles e eu estava indo em muitos shows do Dante, né, da turnê do Dante 21. Então, quando o Andrés me chamou para trocar uma ideia e fez o convite, né, perguntou se eu queria fazer arte para o próximo disco, não pensei duas vezes, né? Topei. Achei incrível aquilo, sabia que o fato de eu estar bem mergulhado naquela situação ia me ajudar, mas também, por outro lado, bateu uma mega insegurança, né? Vi aquela vozinha na minha cabeça e falou: cara, fudeu, porque a convivência também estava me mostrando que o trabalho que os caras iam fazer e as músicas que eles iam colocar nesse disco seriam muito foda, né? E se as músicas fossem muito foda, a embalagem das músicas não poderia ser menos que isso. Então, pô, rolou uma pressão, né? Rolou um pescoço duro e de nervoso um tempo assim, mas foi incrível, né? A gente tinha essa proximidade que foi muito legal porque ela me ajudou também naturalmente a ficar ligada no modo de pensar de cada um, né? E da banda como um todo, né? Nuance de personalidade, etc. Então essas coisas foram especialmente úteis para mostrar caminhos para a gente seguir, mostrar caminhos que a gente não deveria seguir. Especialmente porque o Sepultura é uma banda que tem um DNA muito forte, mas ao mesmo tempo ela traz elementos novos o tempo inteiro, né? Atuais, coisas que estão acontecendo no mundo. Então também estar tá ali do lado para entender como é que eles fazem essa mistura foi bastante interessante e foi fundamental para a gente, né? Eu lembro inclusive de entrar no carro assim depois de conversar com o Andreas, né, e de aceitar o convite. E começar a pensar em caminhos já, mas a primeira coisa que me veio à cabeça foi uma imagem de quando eu estava esperando para entrar no meu primeiro show do Sepultura. Eu estava sentado no chão, na porta do ginásio do Ibirapuera aqui em São Paulo, enquanto a banda estava passando som lá dentro, com os portões fechados ainda. E aquilo lá mudou tudo para mim, né? Foi um negócio que, pô, virou minha cabeça, assim. Claro, o show depois também. Mas aquele momento foi muito importante, assim, eu lembrei de uma maneira muito clara, né? E comecei a ter essa vontade de, fazer um trabalho que fizesse um outro moleque ter aquela mesma sensação, né? E dois, pensando que nesse momento eles estavam comemorando os 25 anos da banda, né? Ou iam comemorar os 25 anos da banda, que era um momento bem emblemático, assim. A gente tinha que olhar para frente, mas de alguma maneira também bater o olho lá atrás, né, para entender o que que a gente deveria ou poderia utilizar como elementos de homenagem, assim, de tributo, o que que a gente deveria carregar dali, né? Então foi tudo isso que começou a montar o processo, né? A gente começou a traçar caminhos, pensar em umas primeiras ideias. Eu liguei para um amigo meu, que é o Rodrigo Almeida, um dos maiores diretores de arte do mundo. Ele trouxe mais dois caras, né, dois amigos nossos, o Ulisses e o Mário Nível, e a gente montou um time e começou a rabiscar, né? Eu lembro que assim a gente fez uma primeira reunião para discutir, né, esses primeiros caminhos e tudo mais, e a primeira coisa que a gente concordou é em não usar nenhum elemento já usado, ou uma reinterpretação de alguma coisa feita já para o Laranja Mecânica, seja para o livro e seja para o filme. Especialmente, a gente não usaria nenhuma referência ao filme do Kubrick, porque quando a gente começou a conversar com o André assim, mais detalhadamente, uma coisa que ele frisou muito foi que o livro tinha um capítulo final que o filme não tinha. E esse capítulo final mudava todo o entendimento da mensagem que o autor queria passar, né, o Anthony Burgess. E também mudava o próprio final do filme, assim, era uma coisa que a banda estava considerando na hora de escrever a música, então a gente não podia fugir daquilo, né? Então eliminamos toda a referência com relação ao filme. Aí depois a gente resolveu escrever três perguntas na parede, né? Deixa eu pegar minha colinha aqui que eu anotei. A primeira foi o que que o Burgess, né, que é o autor do livro, faria se ele tocasse no Sepultura, né? A segunda pergunta era se essa arte que a gente estava criando
respeitava a história da banda. E a terceira pergunta é se aquilo era bom o suficiente para daqui a 10 ou 20 anos estar na parede de um moleque adolescente, na forma de um pôster. Então foram três perguntas que a gente escreveu e todas as artes que a gente criou, a gente passava por elas, né? A gente combinou que só levaria para a banda artes que respondessem a essas três coisas, né? Pôster, por exemplo, como esse aqui, que eu fiz na época do disco, né? E para a galera da banda, o Andrés, por exemplo, nunca veio pegar, né? Aqui, ó, uma impressão especial. Então, assim, para mim, esse é um negócio que, porra, daria para colocar na parede, né? Eu enxergo isso na casa de um moleque, assim, como um pôster de rock and roll. Então, a gente fez essas perguntas e aí a banda só ia ver material que passasse por esse crivo, né? Além disso, aí a gente teve outro desafio, que era sintetizar visualmente a história do Laranja Mecânica, do livro, né? E representar aquilo para as pessoas que tinham lido, que conhecessem a história, né? Então a gente queria que as pessoas que conhecessem o Laranja Mecânica olhassem para a capa e entendessem que aquela capa tinha vários elementos do livro ali, né? Contava aquela história de uma maneira visual. Mas ao mesmo tempo a gente ia considerar os fãs que não iam ler o livro ou que não tinham lido o livro. Então para esses caras aquela imagem precisava ser uma imagem simplesmente legal, né? Uma coisa que tivesse a cara do Sepultura, fosse legal pra cacete e ponto, né? Não dependesse de um conhecimento prévio do livro para que ele entendesse a capa. Então a gente começou a se deparar com esse tipo de desafio e foi desenvolvendo, foi criando linha aqui, linha ali, cada um com um tipo de referência, caminhos bem diferentes, que é assim, né? A gente começa num caos criativo e depois vai organizando. E nessa hora de aplicar nas capas os elementos de derivados do livro, foi uma coisa bem importante que rolou, que foi uma visita que eu fiz no estúdio, né? Quando a banda estava numa sessão de gravação. E eu vi que eles estavam montando o disco de uma forma bem blocada, né? Contando as fases do livro, né? As fases do Eilex no livro, que são três fases principais. E aí eu voltei para falar com a galera e a gente cortou tudo aquilo que fosse diferente disso, né? A gente resolveu que mesmo que as coisas pudessem conversar, a gente tivesse um disco com uma imagem, uma proposta de arte que fosse um conceito único, a gente queria retratar também essas três fases no, no, né, na nossa capa, na nossa arte. A primeira dessas três fases é a da ultraviolência, né, o momento que tem toda a questão das drogas, estupro e etc. Depois é quando o Alex, né, que é o personagem principal que dá nome para o nosso disco também, vai para a prisão e lá ele sofre uma lavagem cerebral, né, o tratamento do governo para tentar reverter aquela índole criminosa dele. E a última fase, que é quando ele sai da cadeia, tem a oportunidade de voltar para o mundo do crime, mas ele faz uma reflexão e resolve criar uma família e viver uma outra vida com ela, né? Que é essa fase que não tem no filme, que é a fase do livre-arbítrio, né? Que é esse ponto do cara poder refletir e resolver qual caminho ele vai seguir, sabendo que cada um deles tem as suas consequências. Então a gente foi aplicando, né? Se a gente olhar para o trabalho do Alex, final que ficou, né? É legal vocês ficarem procurando também, mas a gente tem, por exemplo, aqui em cima, a gente tem a ultraviolência, por exemplo, né? A gente tem aqui uma cena de estupro, por exemplo. Aqui no meio a gente tem essa questão aqui que representa a lavagem cerebral, né? Que são essas agulhas enfincadas no capacete e tudo mais. E outros elementos que a gente tem espalhados pelo disco, né? Então foi muito gratificante pra gente, mas foi meio maluco assim ficar pensando nessas coisas todas, né? A gente aí criou quatro, cinco caminhos que passaram por todos esses filtros e foi lá pra banda, né? A gente fez uma reunião com eles e foi muito legal porque foi uma reunião muito rápida. Eles gostaram de tudo, mas foram unânimes assim nas preferidas, né? E curtiram, separaram duas ideias. A primeira ideia era uma ideia que era mais diferente na forma. Em vez de eu ter uma capa do CD lisa,
Ela era toda enrugada assim na forma de triedros, né? Eram assim como um triângulo e um pedaço plano, outro triângulo e um pedaço plano, porque aí a gente fez dessa maneira e imprimiu de um jeito que você enxergava cada uma das fases do Eilex de vida de acordo com o ângulo que você olhasse para a capa. Então, se você olhasse de frente, você via a impressão na região plana, era o Eilex jovem. Aí, quando você virava para um lado e enxergava as laterais, você via o Eilex adulto. E quando você olhava para o outro, você via o Eilex mais velho, né? Então, era um jeito da gente representar essas três fases. A galera curtiu, assim, né? Teve aquele choque do formato, mas pô, rolou um receio de que aquilo podia talvez trazer um problema de produção. Como o período estava curto, né? O prazo para a gente mandar para a gravadora e tudo mais estava curto, a gente achou melhor não arriscar. E a outra ideia era ainda um layout inicial, mas a ideia que ficou no final, né? Que pensando no Dante, que tinha sido um álbum também conceitual, que trabalhou com imagens de um artista plástico, a gente também pegou uma das linhas e seguiu por aí, só que nesse caso a gente fez uma super pesquisa e achou esse escultor, né, que chama Chris Cooksey, que é um cara que, pô, tem um trabalho foda, assim, muito detalhado, meio obscuro, são, como fala, esculturas muito grandes, com muitas coisas. E aí você olha às vezes um soldado assim pequenininho, quando você chega perto tem três soldados escalando a orelha dele. Era uma coisa meio maluca. E nas esculturas dele a gente começou a achar os elementos que contavam a história do livro. Então o que a gente resolveu fazer foi pegar aquelas esculturas, quebrar em pedaços, né? Obviamente no computador não quebrar a escultura em si. Mas a gente começou a quebrar em pedaços e montar a nossa própria imagem para contar essa história de que aquela capa tinha as três fases do Helix e do Laranja Mecânica sendo contadas, né? A gente fez isso, os dois únicos elementos que não são dessas esculturas e que estão retratados na capa são o logo do Sepultura e o busto do Beethoven, que a gente fez em 3D, mas com a mesma textura das esculturas e tudo mais para ficar bem integrado. E é muito legal assim de ver as pessoas procurando, né? Porque você acha um negocinho aqui, acha um negocinho lá, a galera pirou, curtiu, o próprio Cooksey também viu o material e achou demais, topou, né, liberar isso pra gente. E aí a gente seguiu montando essa imagem. E no momento que a gente estava montando essa imagem, como a gente podia ter feito isso de mil maneiras diferentes, pô, bateu uma lembrança. Falei, pô, e se a gente fizesse alguma coisa que lembra um pouquinho do Arise, né? Que eu citei lá atrás, que foi um disco, pô, que mudou a minha vida e tudo mais. Eu não queria fazer, obviamente, uma coisa igual ou bem parecida, mas a gente podia fazer uma homenagem bem sutil, assim, meio easter egg, para aquele disco lá de 91. E foi o que a gente fez, né? Porque se você parar para pensar e olhar uma capa do lado da outra, você não vai falar, pô, são iguais, são bem parecidas, mas elas têm alguns elementos, né, alguns shapes, assim, umas formas que a gente enxerga nas capas que lembram uma outra. Então, foi também um jeito que a gente encontrou de fazer essa homenagem para o passado no material que era claramente algo voltado para o futuro, né? E por último, o que a gente fez foi criar um logo para os 25 anos, né? Porque como ia rolar essa comemoração da banda, que era bem, como eu falei, emblemática, a gente não queria fazer só um logo escrito 25 anos Sepultura, né? Então a gente começou a pensar, pensar, pensar e muito inspirado no trabalho que estava sendo feito pro disco, a gente chegou nesse conceito que era, ao invés de falar 25 anos, falar um quarto de século, né? Então, a gente fez uma espécie de relógio representando um século com um quarto já percorrido, né? Que é essa aqui, deixa eu achar que está no próprio encarte do CD, ó. Então, a gente vê ali esse um quarto do tempo percorrido, que é um quarto do século, aniversário da banda. E foi muito legal a resposta de tudo isso, né? Porque quando o disco foi lançado, primeiro, né, porra, aquele orgulho todo, o prazer de ver
essa arte espalhada pelo mundo, em pôster, em tudo isso. Aí, merchandising. Aí, depois disso, a gente fez um projeto global com a Billabong, que só tinha tido a participação do Metallica, Foo Fighters e Red Hot, né? E os caras convidaram a gente para fazer um projeto colaborativo lá, que é todo desenhado e todo feito com os elementos do Alex, né? Que é, por exemplo, essa bermuda que tem aqui as figuras do Cooks e tudo mais. E a gente foi, cara, vendo cada vez mais essas coisas crescerem. Inclusive, quando a gente mandou o material tudo para a gravadora, eu achei um negócio aqui em casa bem legal, que a gente fez um clichê. A gente mandou produzir um clichê, que é esse material aqui, que basicamente é um material, uma chapa que a gráfica usa para apertar o papel, né? E quando ela faz isso, ela cria o relevo, né? Você tem o alto relevo e o baixo relevo. Então ele achata aqui o papel e cria-se esse relevo. A ideia era fazer uma edição especial para o Digipack, né? Para o CD da banda, para simular exatamente a textura ou o volume das esculturas, né? E acho que não acabou rolando também por causa de prazo e tudo mais. Então tá aqui na minha gaveta. Um dia a gente faz alguma coisa com isso, né? Mas é isso, cara. Então, pô, muito feliz esse processo todo. E só uma coisa que foi bem assim, quase assustadora no bom sentido, é que, pô, como eu falei, assim, a gente fica muito feliz de ver, né, o trabalho da gente com essa dimensão toda. Mas o que me assustou mesmo foi a hora que a galera começou a me procurar e pedir as imagens para fazer tatuagem, né? Aí você fala, caraca, mano, o negócio é sério mesmo. Então, porra, foi um puto orgulho assim ter feito parte desse pedacinho da história da banda, né? Uma puta honra tá com o meu nome ali junto com o deles em algum momento da história do Sepultura. E eu espero que essa banda continue aí tocando por muitos e muitos anos com a mesma dedicação e a mesma competência de sempre, né? Porra, é isso aí, galera. Valeu pela conversa, né? Valeu pelo espaço. Quem tá aí até agora assistindo, se quiser falar comigo alguma coisa, é só dar um alô, o pessoal aí da banda tem meus contatos. E é isso aí. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Vamos pro próximo. Valeu, abraço, até mais. Yeah, cool, Marco. Fantastic. You know, remember having the options and trying even to, you know, go like different techniques and 3D stuff. And we tried, you know, everything. And it came out like this. And it's an amazing, iconic work as well. And you have so many different elements here that is connected to the history, the storyline from The Clockwork Orange. You know, so. Alex. The fourth album I talk about is Kairos. I met the artist Eric Sayers. I met him in LA. I believe it was at backstage at the House of Blues at a Sepultura show. I'm almost certain it was there. And he was talking about being interested in doing the artwork, and he had already was working. Developing artwork for, I believe, for certain video games or things like that. And we got along really well. And his conviction of wanting to do it, you know, really drew me in to see more of what he could do and believing in him. So again, we gave him the concept of time. You know, Kairos was based on, you know, the moment, living that moment. That moment being so precious that we're in, you know. And so he incorporated the hourglass and the skeleton figure winged, you know, time there and having the hourglass. Because it's something so important, and time goes by so quickly, so it's important to really live the moment that we're in. And I believe he was able to do that. You know, it's just a constant reminder with this scary figure holding an hourglass and the sand coming through. You know, you're limited, you know, to the time that you have on this earth. So use the moment that you're in as much as possible. Again, you know, we were very fortunate to have people that we were able to communicate with
our message, and they were able to understand that and to do the artwork in a way that had their own, they put a lot of their personality into it. At the same time, they're able to capture a lot of our personality of the band and come up with very unique album covers that will go down in the history of Sepultura. Thank you, Sepultation. Go to sepultura.com.br. Follow Sepultura on all social media profiles. See you next Wednesday.